seu braço. Mesmo muito, e está boa, mas muito bom. Essa merda que anda aí. Corta primeiro à esquerda.
É um filme baseado num livro muito antigo. Thank you.
Mas o que tinha mais?
Thank you.
Eu quero era lá. Puta! Como o Pedro Thank you.
Deve ser tão difícil para vocês, enquanto casal. Thank you.
trabalho, obrigado. Claro. Só leite. Não tem quem muito agradecer. Não. Ah, sim, desculpa.
Yes, my salary.